sejam muito bem-vindos a mais uma batalha nas quatro linhas. Os jogadores estão prestes a entrar em campo e está tudo preparado para um bom espetáculo de futebol. Bem-vindos! Estão com Pedro Sousa ao meu lado para fazer a análise do encontro. Tenho Luís Freitas Lobo. Olá, Pedro. Um ambiente espetacular. Espero que seja um grande jogo. E esta partida já está em andamento. A jogada volta à estaca zero. Vira o jogo mais à esquerda. Tem tudo para fazer o golo. Joga atrasado. E a bola vai para diante. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Arranca. Só tem o guarda-redes pela frente. Tem espaço para cruzar. Pode sair o tiro. Isto foi um disparate. É, ele foi muito possante. Fez a diferença. Arrancou pelo meio em direção à baliza, mas não conseguiu fazer o golo. Este já é o segundo remate que vejo a equipa fazer. Está a entrar de uma forma muito agressiva no jogo e a encostar o adversário no último terço. EA Sports. It's in the game. Thank you.
Well, here we are, Alan Smith and myself, Martin Tyler, really looking forward to today's game. Our referee is Wilson Guirema-Sanz. Coense kick off. Going to be a goal kick.